Nesse 8 de março, a nossa... Parabéns. Obrigada. Parabéns. A nossa homenagem às mulheres vai ser direcionada para as que ganharam uma relevância gigantesca nos últimos anos. As que se dedicaram ou dedicaram talento e empenho à ciência. Nem que seja conta-gotas, os espaços vão sendo conquistados por elas. Que esse anticorpo aumentado em tamanho, né? Essas duas mulheres passaram a pandemia avançando em pesquisas para ajudar quem sofre de uma síndrome que leva à falência dos rins. No Instituto Butantan, 71% dos pesquisadores são mulheres. Mas até chegar ao laboratório, Isabela conta que faltaram referências. É meio difícil você ver exemplos de cientistas assim na escola ou nos lugares comuns mesmo, de ver representação. Quando você entra no mundo da ciência, você vê que é bem diferente e que a gente tem vários exemplos, né? Até hoje eu só tive orientadoras mulheres, a Roxane, que é sensacional, né? Já quando a Roxane começou, era diferente. Era um ambiente predominantemente masculino, né? Os professores que chegavam ao topo da carreira eram homens, muito menos mulheres chegavam ao topo da carreira. Essas outras duas apaixonadas por ciência se conheceram graças ao projeto Meninas Supercientistas, da Unicamp, que leva garotas em idade escolar para conhecer o trabalho de pesquisadoras. A Marcela ajuda nessa ponte para que outras não tenham que escutar o que ela ouviu quando ainda prestava vestibular. Você tem certeza que vai fazer esse curso? Será que você vai aguentar? É muito difícil, né? E, por exemplo, eu tenho a impressão que se fosse um colega de turma homem, ele não ouviria essas coisas, sabe? Depois de ter conhecido mulheres cientistas, a Mariana se sente mais perto do sonho. Meu sonho desde pequena é ser astronauta e colonizar outro planeta. Eu gostaria muito de participar disso. A gente fica feliz, né, emocionada de ouvir esse tipo de coisa. Esses sorrisinhos já deixam a gente cheio de esperança, né, de que no futuro nós vamos ser aí muito mais meninas fazendo coisas incríveis. Na Universidade de São Paulo, por exemplo, a presença feminina nos cursos de graduação de ciências, tecnologia, engenharia e matemática ainda é menor do que a masculina, mas aumentou nos últimos anos. Em 2000, eram 3 homens para cada mulher. Em 2019, eram 2 para cada aluna. Mesmo em desvantagem, as descobertas feitas pelas cientistas têm sido decisivas para o avanço da humanidade. A pandemia colocou em destaque trabalhos como o das pesquisadoras, que tiveram papel fundamental no sequenciamento do genoma do coronavírus em apenas 48 horas depois da confirmação do primeiro caso no Brasil. Elas são da USP. A doutora Jaqueline Góes defende mais oportunidades no mundo da ciência. Projetos que envolvem a capacitação dessas jovens, aquelas que não têm uma oportunidade natural, eu digo, tanto educacional quanto financeiramente, de ocupar esses ambientes, de estar nesses espaços, é que a gente consegue, então, mudar essa realidade. Quem não teve referências científicas da infância, agora serve de inspiração para a futura geração de pesquisadoras. A mulher pode estar aonde ela quiser e ela deve ocupar os espaços que ela quiser sem ter dificuldades de acessar esses espaços. Então é justamente isso, inclusive na ciência.